Por causa deste gajo eu já conheço há muitos anos. Porque antigamente ele tinha um GT, era atrevido. O homem atualizou-se, neste caso agora tem uma carrinha, mas o espírito da arruaça está lá um bocadinho. Está lá um bocadinho. Está no sangue. Portanto, isto serve para aquela malta que diz, que tem aquela, que pensa, neste caso que pensa, ah, vou ser pai, vou deixar o aço, epá, vamos deixar um negativo, bocadinho. Negativo. Deixamos sempre um bocadinho, mas existem alternativas, neste caso, uma carrinha de 7 lugares. 7 lugares. Vocês já vão ver que não é um Cup, não é um GTI, mas até anda mais. Todos perto de ti vão querer escar. Só quero estar. Todo lado como um povo cheio de quista. Diamantes no pescoço like a rockstar. São engraçados como os filmes lá da Pixar. Low cap, sou o fast. Eu vos passarei por cima sem vos pisar. Vou atravessar a meta sem lhe cortar. Todos perto de ti vão querer escar. Só quero estar. Todo lado como um povo cheio de quista. Eu sempre gostei de carros desportivos. Sim, mas pronto. E então, qual é a monóvulo mais desportiva que existe? E mais assim, esteticamente, esta é boa agressiva. Esteticamente, era esta. E daí a escolha. Epá, é grande, mas tem estilo. Ela de origem é 170 cavalos. 175. Sim, já é uma carrinha de origem já. Já é engraçada. E sentiste-se. Mas sempre gostei de acelerar. E então, se acelera, tem que travar. Olha lá. É engraçado. Vai tipo assim em cima, estás a ver? É, não é? Visão panorâmica. Tens uma visão bué de ampla, tem estes vidros aqui naqueles cantos, meu. Quando me sentei a primeira vez aqui foi essa coisa, ia, isto é muita luz. Tens uma visão... Cordeá brava. Bué ampla. Potência, porque também é, pá, é uma casa que trabalha muito bem, mas também fazem-se valer do trabalho e... Pois, tudo se paga. Exatamente, e na altura o meu lençol estava a destapar os pés e não dava. Olha, pessoal, vocês... Já viram carrinhos aqui a andar e agora estou a ver uma carrinha com quase 2 toneladas. Uf. Esta merda anda bem, meu! Mas estamos a falar de uma carrinha de 2 toneladas, de 7 lugares. 7 lugares. E que se manda aqui, ouve lá, arrisco-me a dizer. Já filmei aqui desportivos, que levavam na ripa. Eu não disse nada. Não, estou-te a dizer. Um T2. Hein? Um T2 a andar e a arrancar assim, quem diria? Claro. Com o básico, atenção, com o básico. Com arroz e feijão. Arroz e feijão. Vai, volta, agora sim, até logo, fiquem bem. Um abraço, pessoal. Deem aí uma voltinha para os outros vídeos, subscrevam, partilhem e é tudo ao máximo. Tudo ao máximo. Tudo ao máximo. Gá!